Joana, boa tarde. Muito prazer, eu sou o Chico. A senhora foi falada ontem muito, então eu vim conhecer a senhora. Quem que não sabe, né? Quem que não conhece essa gente que tá aí? Quem que não conhece? Vim conversar um pouquinho com a senhora. A senhora já almoçou hoje? Eu já. Já? Tá bom. Meu almoço é um pouquinho só, né? É pouquinho? Legal. Então, eu queria ver a gente conversar um pouquinho, aí a Silvana quer fazer o bolo também, né? Que a senhora que ensinou ela? Ué, você tem... Nós trouxemos todos. É, trouxemos fubá. Tá bom? Aonde que é melhor pra senhora? Eu ponho ali no fogo lá pra fazer brasa. Ah, vou começar a brasa? Ah, vamos ver ela acendendo então. Olha, fogãozinho é baixinho o seu, né? É. Onde que pode apanhar? Ah, pode botar em qualquer canto, no chão, não tem problema. Deixa eu ver ela acendendo fogo. Você chama isso aqui de tiço? É, de carvão. Um pedacinho de carvão. Tá. Dá uma sacolinha, tá, mano. Nossa, mas esse fogão a pessoa tem que ficar baixada, né, pá? Tem. Ah, já tem uma brasinha ali, né? Tem. Você acende com plástico? Eu acende com plástico. Ué, essa é nova pra mim. Eu nunca botei plástico pra acender fogo, não. Eu conheço palha de milho, garra de pinheiro, papel, graveto, mas plástico não dá ver, não. É que ele vai pingando na linha e gruda. Ah, ele... Gente, é pra fazer carvão. Não, fazer carvão não é, pra fazer churrasco. E você não bota nem uns gravetinhos, nada? Eu boto assim, daí eu vou depois eu pegar, vou colocando mais. Vai colocando. Ah, mais plástico? É. Ah, bom. Depois que ele pegar, ele não apaga mais. Agora já foi pronto. Deixa eu tirar pra cá, porque já tá com brasa. Ah, já tem bem brasa agora, né? Tem. Legal. E esse aí que tá aí em cima é água? É água, daí depois eu tiro a água, passo pra cá e põe a pedra pra cá. Tá bom. Será que a gente já para pra fazer o bolo? Pode, você tá cheio de brasa, né, mano? Tá cheio de brasa. Eu já montei uma panela lá. Já montei uma panela, daí. Então, vamos ver como é que é esse bolo que a... A Silvana faz. Ô Silvana, não, antes de começar, eu quero que você explique quais que são os ingredientes e como açúcar, que você vai fazer. O ovo. Pera aí, o açúcar. Quanto de açúcar? Ah, eu ponho uma meia canequinha só. Meia caneca? É. Pra mim aí. Pra mim parece que tem mais aí, viu? Ah, então que. Será, vó? Nossa senhora, aí tem uma caneca inteira. Ah, mas essa é a caneca? Não, eu ponho menos, tá da outra. Ah. Agora eu vou pôr três ovos. Pera aí. Três ovos. Vou quebrar pra ver se não tá. Com a gema e com a clara. É. Você coloca. E a criançada tudo aprendendo aí, né? Ó, vocês no futuro vocês vão ter que fazer o bolo. Aí mistura os três ovos com o açúcar. O açúcar. Tá tudo olhando, tá aprendendo. É, vamos ver se vocês aprendem. Acho que tá bom de açúcar, eu acho. Pra mim aí tem uma caneca inteira. Você falou que é meia, sabe? É, não, mas eu não enchi a caneca, não. Não. Eu quero que você mostre a caneca aí depois. Não. Porque é. Eu não enchi. E aí ninguém tá com vontade de botar a mão na massa? Ah, eu quero. Então, essa daqui, eu não puxei. Ah, mas então é uma baita de uma caneca, tá certo? Tá, isso aí é grande a caneca. Acho que dá mais de um copo de açúcar, né? Ó, tem gente querendo botar a mão, Silvano, você não quer deixar? Pra eles sentirem como que é, ó. O Rodrigo tá louco pra botar a mão. Você quer mexer um pouquinho? Deixa ele mexer, deixa ele mexer. Dá um que eu mexer um pouquinho, né? Deixa mexer, é. Aí se a gente mexe, a gente aprende. Ó, dá um mais pouquinho, dá um pouquinho pra Vanessa. Vocês nunca fizeram bolo antes? Aí eu já. O Rodrigo já fez? Eu já fiz, mas... Maria Eduarda, Maria. É? Mas...
ser um bolo de tudo, qualquer jeito. Bolo no fogão a lenha, não? Bolo de fubá, não? Não, do fogão a lenha, não. Ela fez do fogão. Ah, de fogão a lenha vocês não fizeram. Ah, então, dois vocês vão ver um bolo diferente. A minha mãe me explicou como é que faz, mas fazer nunca. Uhum. Olha, todo mundo já pôs na mão. Ó, se errar, então já sabe quem que vai ter que ser culpado. É, agora vamos medir aqui da caneca. Você vai medir isso aí também? Eu já vi que suas medidas é bem... bem. Né? Viu, Pedro? Ela não mexeu um pouquinho, Pedro. Oh, tô gostando de ver todo mundo assistindo o bolo, hein? Quando você precisar mandar fazer, você já... a turma já vai estar sabendo. Um copo de fubá. Vou mexer aqui primeiro, pode sair. E você não põe sal, né? Não, ainda. Eu só põe açúcar. Tá, mas agora, que tem gente... Agora tem que perguntar pra vó se vai sal. Não sei, eu faço... Não, vó, faz o seu. O jeito de assar que ela vai ensinar, né? É. Como que é. É farinha, não é fubá. Isso aí é farinha? O que tá escrito lá? Você sabe ler, não sabe? Não. Tá escrito o quê? Farinha. Não, sim. Farinha não. Fubá mimoso. Você sabe ler, Vanessa. Você tá brincando, né? Pega uma colher pra mãe. Colher? Ah, pra pegar a manteiga, né? Essa panela é muito grande. Mais um pouquinho de fubá. Essa panela é muito grande. Porque não é Maria, né, Maria? É. Mais um pouquinho? Você botou mais um copo, então, né? Se quer ajudar, pega a manteiga. Ah, tá aqui, ó. Ah, tá aí. Ô, Vanessa, só fica um pouquinho mais pra lá. Isso, isso assim. Quer dizer, manteiga, vamos mexer um pouquinho, né? Pega um pouquinho. Não cheia, a colher não cheia. Vai, pra pegar mais. Sim? É. Joga? Pode colocar. Aqui na panela. Aí, foi. Bem pouquinho, né? Bem pouquinho. Você vai colocar só isso aí? É metade de uma colher, né? Metade de uma colher de sobremesa, então. É. A sua receita vai pouquinho, então, mesmo? Eu vou pouquinho. Banho. Eu já vi que vai pouco mesmo. Ah, vai leite agora. Você vai botando leite aos poucos, então. É. Vai mexendo. Agora vai mexendo. Deixa eu mexer um pouquinho, mãe. Quer mexer um pouquinho? Ela quer mexer não um pouquinho. Pera aí, deixa ela mexer. Tem que ter mais força. Tá duro. A Bruna aprendeu. Vai lá na pica, pegou. Eu sei. Todo mundo vai na escola de manhã aqui, é? Eu não. Ele não. Só ele vai à tarde. Só que aí, hoje não foi. Por quê? O sapato que tá apertando o pé é a curiosidade. Ah, ele queria ficar aqui hoje, né? Mas eu fui. Você eu não fui agora, Pê? Eu também não fui na escola. Até agora. Não dá rápido. Tá bem. Quanto que vai de fermento, você vai? Uma colherzinha. Uma colherzinha de chá, né? É. Aí. Pouquinho também. É que você põe a bunda e vai... Cresce demais. Você coloca um pouquinho direito só pra... É que nem a mãe da Duda. Nossa. Você chegou a colocar um copo de leite? Não, não foi, não, né? Não, um pouquinho não, só. Não, tá colocando. Mas não precisa mais leite, ó. Vai precisar mais? Não. Não, né? Mais ou menos meio copo, né? É, mais ou menos meio. Você tá batendo bastante, né? É, eu posso bater bem. Só pra dissolver bem. Agora eu vou virar na panela. Peraí. Bom, é, nós vamos ter que explicar essa história aí, ô Silvana, primeiro. Deixa eu pegar a panela que tá aqui. Então, nós vamos temos que explicar. Tá untada com manteiga e trigo. Então, nós temos que explicar que nós vamos assar na brasa. Na brasa? Né? É. E você untou com manteiga e trigo. É. Mãe, dá pra mim. Isso. E agora, Silvana, o que que faz com isso aí? Tirar aqui. Eu acho que tá, o braço tá muito forte, né? Eu vou tirar um pauzinho daqui.
Cadê a minha tampa? Sim. Aqui. Você já fez quantas vezes esse bolo, Silvana? Uma vez só. Uma vez. Tem que jogar a brasa em cima da... É da cima da... É, porque fica a brasa em cima e brasa embaixo. Agora eu acho que tem muito... A brasa tá muito aí. Forte embaixo. Eu não sei, melhor perguntar pra dona Joana lá. Mas acho que deixa assim, ela vai de pouco, ela paga. Não tem, lá no fundo não tem mais, pensa aqui mesmo. É. Não tá forte não, né? Não. Então tá bom. É que daí eu tirei o pau, senão ela vai acender. Vou deixar só ela aqui. Então tá bom. E a panela tem que ser meio grossa também, né? Então essa aqui é de pedra. Que de pedra? Ó. De ferro. É, de ferrinho. Pedrinha ferro, será que é isso? Então tá. E você sabe mais ou menos quanto tempo fica ou não, tem que ficar olhando? Não, agora eu tenho que perguntar pra minha avó. Então vamos perguntar pra ela. Vamos lá. Ela que é acostumada. Ah, criançada rapando. Eu também fazia isso quando era criança. Vovó, quanto tempo a brasa fica no fogo? Eu pus a brasa lá, não tem nada. No fogo não, deixa a brasa. Pois sim, também a brasa, não pode apanhar muita brasa. Eu coloquei um pouquinho só assim, não, bastante. Pode também, tem que ir. É olhando, né? Ô, dona Joana, eu queria que a senhora olhasse lá, porque eu tô achando que ela botou muita brasa. Vai, será eu tô achando que vai queimar. Tá muito? Eu acho que tá muito, porque tá muito quente. Porque eu não sei se tá muito baixo ou tá pouco assim. Lá embaixo acho que não tá muito, não. Em cima também tá, tá bom. Tá bom também? Tá bom. Aqui embaixo tá bom, acho que não tem muito, não. Aqui tá só brasa, não tem... É, não dá assim, tá bom? Então tá bom, que bom. Tá bom já? Tá bom já, não tá grudando mais. É? E esse negócio caído aí, mãe? Então agora é comer? Agora é comer. Legal. Olha o negócio caído aqui, ó. Que abracinho que ficou do queimado. Ficou com uma cara boa. Vamos ver se o gosto também tá bom, né? Farinha! Agora nós vamos ter que vir pra mais. Ah, bolo de fubá. Pega uma faquinha pra mim, Dura. Acho que tem aqui. Aqui não tem. Não? Você vai desinformar aqui? Agora bolo de fubá. Vou desgrudar aqui, deu um desgrudar. Eu achei que ia ficar do tamanho da panela. Também pensei que ia crescer do tamanho da panela. Tinha que gastar tudo fubá. Ué, mas então tinha que ter usado mais, né? Faz maior. Você já sabe fazer, faz você, Rodrigo. É, Rodrigo. O problema é desinformar agora, né? Quebra ovo. É bom assim, você não economiza. É, acho que colocou pouco fermento, né? É, é que agora vou fazer o salão. É que você tá acostumado a fazer no forno, entendeu? Daí você colocou pouco fermento. Vamos ver se não consegue desinformar ele. Vamos ver se esse vou sair daí. Saiu! Ah, saiu, ó. Saiu outro lado! Não, saiu. É que sempre dá uma torradinha embaixo mesmo. Ah, é bom. Agora alguém quer comer? Aí eu quero. Aí eu quero, quero experimentar. Quem que não vai querer, né? Quero um pedacinho. Um pedacinho. Até que é. Ah, Rodrigo. Deve estar quente, hein? Tá piorando, gente. Tem que esperar esfriar um pouquinho. É, então. Aí vou pôr nesse da mesa. Vou deixar aqui o meu. Vem cá. Então eu quero experimentar. Pode cortar aí, ó. Posso ver comigo. Não vai dar nada. Mas eu quero que alguém filme aí, ó. É maior. É, por fora ele tá queimado, mas por dentro parece que tá legal. Uhum, tá uma delícia. Tá gostoso. Tá bom de fora. Tá bom? Pior que tá bom, né? A cara tá feia, mas o sabor tá bom. Gostoso. Tá
botava umas ervas doces aqui, ficava bom, né? É, uma erva doce ficava. Ó. Aqui não deu. E deu o quê? Não deu meia hora ali na brasa, né? Ele assa rapidinho mesmo. Mais rápido que forno, né? Ó, surpreendentemente tá gostoso. Eu já tava preparado pra comer um bolo meio com um sabor esquisito, mas tá bom. Valeu. Obrigado.